mudei de posição. Vai ficar melhor pra ver. Eu acho que dá pra ver bem agora, ó. Passo por dentro da linha, puxo ele aqui e vem por dentro do balãozinho. E ajusto aqui, ó, gente. Ó, a minha emenda ficou bem... A minha emenda ficou bem no ponto, ó. Agora eu seguro aqui. Eu vou lá. Volto e puxo ele aqui. Ah, eu acho que tá dando pra ver legal agora. E ajusto ele. Sempre afirmando. Nunca puxando com força, nem deixando frouxo. Sempre ajustando pra ficar bonitinho o ponto. Ó, ele vai ficar branquinho o meio dele. Vai ficar bem legal. E assim vai, gente, até o final. Nunca pula, tá, gente? Às vezes fica ruim pra enfiar o cordão encerado. Aí pega um palitinho de dente, um ferrinho, uma agulha, qualquer coisa, e abre o ponto. Mas pro finalzinho eu vou mostrar, porque daí vai ficar bem... Por enquanto ainda cabe, ainda passa o cordão encerado. Mas daqui a pouco ele vai ficar bem apertadinho. Porque aqui assim já tá, ó, bem, bem pequenininho o ponto. Esse aqui ainda cabe. E assim tu vai. Vai puxando, ajustando. Coloca lá. Por dentro. Vai ficar bonito esse aqui. Vermelho, branco. As penas vermelhas. Nossa, a pena vermelha é muito linda. Eu tenho uma pena vermelha muito linda aqui. Deixa eu mostrar. Ah, depois eu mostro. Tem que parar, tem que botar prendedor, tem que fazer um monte de coisa. Depois, quando eu for ensinar a fazer o que vai pendurado, eu mostro. A pena é muito linda, vermelha. Nem sei se eu vou achar mais aquele vermelho, porque aquele tom de vermelho é muito lindo. E tem isso, né, gente? Geralmente, as penas, quando tu... compra de novo assim, ela sempre dá uma o roxo, o rosa, o vermelho, sempre tem uma tonalidade um pouquinho diferente. Nunca vai conseguir aquela mesma tonalidade. Aqui ficou. Aí até que enfim gravei o vídeo de toda a teia, né, gente? Porque tava complicado. Se meu celular, não sei, eu não consigo dar pause nele. Ele trava, ele tá todo doido esse meu celular, coitado. De tanto tombo. E assim vai por diante. Vizinho saindo de carro. Não consegue destravar o carro. Vai ficar muito lindo esse branco com vermelho. Eu vou fazer um depois vermelhão, vinho, marrom e bege. Ah, vai ficar muito lindo. Tem uns cordão encerado muito legal ali. Eu pago o rolo do cordão encerado R$ 9,90, viu, gente? É o rolo. Eu compro o rolo fechado, porque pra mim não vale a pena comprar por metro. Eles vendem por metro também, mas não vale a pena metro. A não ser que a pessoa vá fazer um só pra si mesma aí, pra ver se vai gostar, aí vale a pena comprar o metro. Mas eu, no caso, que eu faço muito, muito filtro, eu... Ai, que amor, a rodinha, branquinha, bonitinha. Pra mim tem que ser o rolo. Uma hora dessas eu vou gravar um vídeo mostrando os cordões encerados. Ai, aqui já apertou, agora eu tenho que pegar
Deixa eu botar o prendedor aqui pra mim pegar um palito. Um palitinho, um ferrinho. Aqui no meu ferrinho. Um palito de dente peguei, ó, gente. Palito de dente normal. Deixa eu tirar aqui o prendedor. Então agora eu tenho que fazer assim, ó. Abrir assim, ó. Não sei se dá pra ver assim, ó. Eu faço assim e enfio o cordão encerado. E ajusto. E vou lá de novo. Abro, porque aí fica fechadinho. E coloco o cordão encerado. E puxo. Aquele ali acho que eu vou conseguir colocar. Consegui colocar. O outro já vou ter que puxar com. Ó. Assim, ó, abre assim um buraquinho. O triângulozinho, tá, gente? Vamos falar assim pra saber que é sempre uns triângulozinho que vai ficar. Fica um triângulo e na hora que tu puxa ele não fica mais um triângulo, né? Ai, gente, que amor tá ficando. Eu faço e me apaixono por eles. Olha que gracinha que vai ficar o branquinho fechadinho. Vai ficar muito lindo. Eu vou parar esse vídeo depois, quando chegar bem no finalzinho. Ó, gente, palitinho de novo, ó. Pra dar o ponto. Esse finalzinho aqui é chato, viu? Tem que ter paciência. Ó. Porque vai ficando muito apertadinho, ó. Abre lá o pontinho e bota o cordão. A Pérola resolveu miar agora, na hora do vídeo. Minha gata Pérola. Ai, olha, gente, que graça. Eu vou fechando, fechando até ficar bem pequenininho aqui o meio, tá, gente? Pois eu mostro ele pronto.